aos irmãos abrir a escritura na epístola de paulo aos gálatas no capítulo 4 hoje eu coloquei esse quadro aqui porque nós vamos tratar de um aspecto da verdade ou que seja de uma ilustração da verdade contida na epístola de paulo aos gálatas que talvez o quadro nos ajude a compreender um pouco então a aula de hoje vai ser bastante didática Vai ser praticamente uma aula mesmo, né? Vai é muito mais uma aula do que um estudo bíblico, geralmente de uma maneira mais simples. Então eu quero que os irmãos nos acompanhem, em nome de Jesus, na leitura de Gálatas capítulo 4, versículos 21 ao 31. Esses 10 versículos aqui. Leiamos então. Dizei-me vós, os que quereis estar sob a lei, acaso não ouvis a lei? Pois está escrito que Abraão teve dois filhos, um da mulher escrava e outro da livre. Mas o da escrava nasceu segundo a carne, o da livre mediante a promessa. Essas coisas são alegóricas, porque essas mulheres são duas alianças, uma, na verdade, se refere ao Monte Sinai, que gera para a escravidão, esta é Agar. Ora, H é o nome, é o Monte Sinai na Arábia e corresponde a Jerusalém atual que está em escravidão com seus filhos. Mas a Jerusalém lá de cima é livre, a qual é a nossa mãe. Porque está escrito, alegra-te, ó estéreo, que não das a luz, exulta e clama, tu que não estás de parto. Porque são mais numerosos os filhos da abandonada que os da que tem marido. Vós, porém, irmãos, sois filhos da promessa, como Isaque. Como, porém, outrora o que nascera segundo a carne perseguia o que nasceu segundo o Espírito, assim também agora. Contudo, o que diz a Escritura? Lança fora a escrava e o seu filho, porque de modo algum o filho da escrava será herdeiro com o filho da livre. E assim, irmãos, somos filhos não da escrava, e sim, da livre. Amém? Amados, a primeira coisa que eu quero trazer aos irmãos neste estudo é uma consideração acerca do maior princípio de interpretação das Escrituras. Eu digo isso porque existem muitas denominações cristãs, tanto evangélicas quanto não evangélicas, ou que sejam protestantes, ou que seja católica, ou seja, o cristianismo hoje, ele possui centenas de vertentes dentro do próprio cristianismo, cada um com o seu próprio ponto de vista acerca da verdade, cada um com o seu conceito de verdade, cada um com as suas próprias proposições afirmando ser a verdade. Com isso, quando você olha no geral, você vê uma, uma completa Babilônia, uma confusão religiosa do ponto de vista doutrinário. Assim como Babel, lá no Antigo Testamento, foi uma confusão de línguas, ou seja, os pós-diluvianos, de repente, se viram divididos, falando idiomas diferentes, lá em Gênesis capítulo 11, assim também, no meio cristão, de repente, o povo que outrora. O que teoricamente deveria ser apenas um povo, porque são todos ditos cristãos, mas de repente se veem divididos em muitas facções, em muitas denominações, e cada um falando uma língua diferente, cada um com uma verdade diferente, de maneira que não existe unidade. Não tem como hoje você fazer do cristianismo uma coisa única, porque não é uma coisa única, porque a luta interna. Do ponto de vista doutrinário, é muito grande. Então, o que prevalece é o seguinte pensamento. Ainda que nós sejamos diferentes, eles pensam, né? Sejamos grupos denominais diferentes, mas uma coisa é certa, porque, embora seja a Bíblia uma só, porém são várias as interpretações. Ou seja, acredita-se, existe aí uma, uma, certa, uma certa crença, que a Bíblia é uma só, a verdade é uma só, porém as interpretações desta verdade são diversas. Razão porque um vê de um modo, outro vê de outro modo, outro vê de um modo diferente e aí dá essa confusão que você está vendo. Isso procura justificar dizendo que ainda que veem de maneira diferente, porém isso não fere, eles dizem, né, ao ponto central da verdade que é Jesus Cristo. Mas isso não pode ser dessa maneira. Porque a interpretação, até porque a escritura diz isso, né? lá em 1 Pedro 1, é 2 Pedro capítulo 1, versículo 19, 20 e 21, diz que nenhuma profecia da escritura ela provém de particular elucidação. Ou seja, eu não posso, a partir da minha subjetividade. A partir dos meus pressupostos, da minha cultura, do meu entendimento, dos meus sonhos, das minhas revelações, da minha comunhão com Deus, eu não posso determinar o sentido ou o significado da Escritura de mim mesmo. Eu não posso fazer isso. Quando alguém diz assim, não, é porque Deus me mostrou, Deus me falou, Deus me revelou. Ora, mas isso não pode ferir a própria Escritura, porque o que é a Escritura? Se não a vontade de Deus revelada numa forma escrita. E quando você coloca algo na forma escrita, você tem que respeitar as regras gramaticais. Senão, se você for atropelando tudo, ignorar um ponto, ignorar o sentido de uma palavra dentro de um contexto, se você ignorar o próprio significado que o texto te oferece, para impor a sua, o seu próprio ponto de vista, você vai criar uma verdade particular. E é o que acontece exatamente hoje em dia, as pessoas, elas dizem coisas diferentes, porque cada um assumiu uma interpretação subjetiva acerca da verdade. E nós temos procurado então, pelo menos aqui neste ministério, corrigir isso, assumindo para nós alguns princípios de interpretação. Primeiro, nós entendemos que a Escritura Sagrada como um todo de Gênesis, capítulo 1, até Apocalipse capítulo 22, nós compreendemos que a verdade de Deus, ela está aqui revelada. Não queremos dizer que a verdade na sua plenitude está aqui revelada, não. Aqui nós temos a verdade necessária revelada por Deus. Ou seja, aquilo que você precisa saber acerca de Deus, que não é a plenitude de tudo, mas é aquilo que você necessita, então aqui está Revelado neste livro. Então, o primeiro princípio. Então, eu não preciso, por exemplo, ao interpretar a Escritura, buscar algum alguma explicação extra-bíblica. A própria Bíblia vai nos oferecer, portanto, os meios de interpretação. Então, a Bíblia diz algo e ela própria trará o significado. Um exemplo: Jesus contou uma parábola que dizia assim: Eis que o semeador saiu a semear. Aí você fica pensando, eis que o semeador saiu a semear. Aí você vai orar. Orar para quê? Para Deus revelar quem é o semeador. Ah, Pai, revela quem é o semeador. Não precisa orar para Deus revelar. Se você continuar lendo, Jesus vai explicar a parábola dizendo: ora, o semeador é o filho do homem. O semeador é o próprio Jesus. Ele é o semeador. Então você não tem que buscar uma revelação fora da Escritura. Ainda que você tenha a maior boa vontade, a maior sinceridade em orar, em pesquisar, em chorar, clamar, mas você não precisa disso, uma vez que a Escritura diz quem é o semeador. E diz que ele saiu semeando e essa semente caiu em quatro tipos de solos. Você não tem que orar perguntando o que é a semente, porque a Escritura vai dizer que a semente é a palavra do reino. A própria Escritura vai dizer que os quatro tipos de solos são quatro tipos de coração. Mas pode ser o caso que você encontre. Uma parábola que fale sobre o fermento. Uma mulher que escondeu o fermento em três medidas de flor de farinha. Aí você procura ali no contexto imediato e você não encontra uma explicação dessa parábola. Por quê? Ora, porque Jesus falou a parábola, mas ele não deu o significado. Ficou por isso mesmo. E agora? Agora você vai inventar algo? Você vai introduzir fazer uma exegese da Escritura, introduzindo algo extra-texto, extra-bíblico, para dar sentido ao texto? Não. Você começa buscando dentro do próprio contexto quais são as relações que aquela parábola tem com a anterior, com a posterior, e você então vai buscando desde o contexto imediato até os contextos mediatos ou mais distantes, o que que Toda a escritura fala acerca do fermento. Então, por exemplo, a figura do fermento vai aparecer em Êxodo capítulo 12 ou capítulo 13, vai aparecer em outros lugares da escritura, vai aparecer no Novo Testamento, em Mateus capítulo 16, depois vai aparecer em Gálatas capítulo, capítulo 5, vai aparecer também lá em 1 Coríntios capítulo 5, ou seja, você vai encontrar a figura do fermento em vários lugares da escritura, de sorte quando você busca. Todas essas informações, você vai observar que o fermento ele só tem um único e exclusivo significado. Então você não precisa inventar. Nós cremos que a revelação de Deus, a revelação necessária encontra-se na escritura, dois, e cremos que a escritura por si mesma ela é capaz de nos conceder o significado daquilo que ela própria diz. Então, quando você se deparar com uma certa verdade, você deve procurar na própria Escritura o seu significado. É como se diz, né? Diz que a Escritura, ela se interpreta a si mesma, que é um princípio hermenêutico fundamental quando se trata de interpretação, de estudo, de interpretação das Escrituras. Eu digo isso porque nós vamos entrar agora dentro de uma discussão, aqui em Gálatas, que vai falar sobre Abraão e sobre os seus dois filhos. E eu ouvi por esses dias, bem, tem bastante tempo que eu ouvi essa história, mas um certo pregador, muito inteligente, por sinal, culto, estudado, é, pessoa de muita leitura, de muita influência, líder evangélico, fazendo uma distorção muito grande em torno desse texto ou do sentido desse texto. Aí eu fico perguntando: ora, como é que alguém pode fazer algo dessa natureza se a Bíblia ela é tão clara quanto ao seu significado? E o pior é que milhares e milhares de pessoas ouvem a interpretação equivocada e concordam e aceitam e ainda mandam zap para os outros: ó, oh, ouve isso para você ver. Eu fico imaginando, oh, gente, o que está que acontecendo com a gente? Nós perdemos a nossa sensibilidade crítica de analisar, de observar, de saber dizer sim e saber dizer não. Você não é obrigado a dizer sim, amém, toda vida. Ah, o pastor falou sim, amém. Ah, sim, amém. Para disso, você precisa ler a escritura. Você tem que atentar à escritura. Você tem que fazer, tem que refletir a escritura. Você tem que fazer as ligações, as relações, as conexões da escritura. Você pode e deve até concordar no final com o seu líder, desde que você passe toda aquela verdade por um processo de investigação própria. Você não pode dizer sim, amém, simplesmente porque você tem uma confiança, não porque eu confio no pastor Josué. Mas que bom que você confia! Confiança é coisa boa, mas você tem que ter uma confiança desconfiada. O que é uma, uma confiança desconfiada? Não é que você duvida da pessoa, do caráter, da idoneidade. Não, não é isso. É que você sabe que os homens, na sua maior pureza, são falhos. Ou não? São falhos. Todos são falhos. Pode ter o melhor coração, puro, reto. Só que porque é homem, o homem falha, o homem erra. Então não é que você não confia na pessoa, é que você precisa de colocar a prova. Quando o assunto trata acerca da sua alma, acerca do seu coração, acerca do seu destino. É algo muito sério. Interessante como é que é um paradoxo, né? O que há de mais importante neste mundo é o que diz respeito à nossa alma. Não é verdade ou não? A alma não é maior do que o corpo? Não é superior ao corpo não é. O corpo pode acabar, você pode cortar, agora a alma não. A alma diz respeito à eternidade. Aquilo que há de mais importante que é a alma, olha o paradoxo, é aquilo que é mais banalizado. Porque já viu coisa mais banal do que religião? Uma coisa banal mesmo. Todo mundo brinca e zomba da religião. A religião tinha que ser uma coisa muito séria. Uma coisa muito, né? Você tem que levar muito a sério, porque. Vai trabalhar o caráter, vai trabalhar o caminho, vai trabalhar o futuro, é uma projeção de uma vida, de uma família, coisa muito séria. Então, quando se diz a respeito da fé, virou uma banalidade. Qualquer pessoa vai lá, pega o um microfone, diz qualquer bobagem, e o povo vai seguindo, vai dando dinheiro, e vai virando um império, vira depois um império faraônico enorme. E a pessoa que está lá à frente, lá, Talvez, coitada, não, não sabe nem para ele próprio, como Jesus dizia, é um cego guiando outro cego. Então, é preciso que nós assumamos uma postura um tanto mais investigativa, atenciosa, para que você possa, de fato, empregar todos os seus esforços, toda a sua vontade, a sua benevolência, a sua vida numa coisa segura e não numa coisa insegura. Há até um problema, que inclusive nós podemos verificá-lo lá em 1 Timóteo capítulo 4, versículos 2 e 3, ou versículo 1, 2, 3, quando o apóstolo Paulo diz o seguinte, que nos últimos tempos haveria uma apostasia tão grande de muitos que homens haveriam de obedecer a espíritos enganadores, a doutrinas de demônios, Olha o que você está dizendo, que muitos haveriam de obedecer a espíritos enganadores, a doutrinas de demônios. Interessante como que diz que muitos haveriam de prestar uma obediência a esses espíritos enganadores. E como nós vemos isso acontecer claramente, como nós vemos que onde há a ação de espíritos malignos enganando, você vai ver uma devota obediência. Gente. Como pode? Quanto maior o engano, mais as pessoas elas seguem, mais elas se entregam, elas doam seu tempo, elas doam seu dinheiro, elas doam sua família, elas doam tudo o que elas têm em prol de uma mentira. Elas lutam, elas brigam. É. Se você chegar para uma pessoa bem religiosa, que está enganada, ainda vivendo sob a antiga aliança, Dizendo, olha, você não precisa mais se submeter a esse jugo de escravidão, de ficar com medo de gafanhotos, porque você eventualmente não conseguiu dar o seu dízimo. Ela vai brigar com você. Vai ou não vai? Poxa, mas ela está brigando porque você disse que ela não é obrigada a dar o dízimo. Aí eu pergunto: dar o dízimo do ponto de vista financeiro, de você dar dinheiro, é coisa boa ou é coisa ruim? Bom é dar dinheiro ou é bom receber dinheiro? Hein, pessoal? Não tem a mente de falar, não. Bom é receber, onde é dar dinheiro é ruim. Você fica dando dinheiro, vai dando, vai dando, vai dando. Aí daqui a pouco você não tem mais nada. Bom é receber. Então, essa pessoa, quando ouvisse uma mensagem dizendo: Deus não te obriga coercitivamente, com a ameaça de gafanhotos, a dar o dízimo, não deveria ele achar bom? Mas que maravilha, encontrei uma libertação. Não, ela briga com você. Olha só a obediência dela, uma obediência cega. Ela sequer quer investigar na escritura. Ou melhor, ela nem sequer quer investigar na escritura. Então, quanto maior a mentira, maior o engano, maior a obediência. Pastor, onde é que está o problema? Que você tinha um problema. É que quando as pessoas conseguem enxergar a verdade, elas perdem toda a sua obediência. Parece-me, parece-me, que essa verdade não tem força de impulsionar o indivíduo agora a projetar a sua vida, a entregar a sua vida, a usar os seus melhores esforços para o bem. Poxa, antigamente, para é, alimentar a labareda do lago de fogo, do inferno. Eu dava tudo o que eu tinha para poder alimentar aquelas chamas da, da, do pecado, da morte. Agora, não, para a vida eterna, eu me torno uma pessoa totalmente apática, desestimulada, fraca, desinteressada. Como que a verdade não tivesse nenhum valor. Quanto que o engano nos seduz e o quanto que a verdade não nos atrai. Isso é uma realidade do homem, do ser humano. E tem mais: quando eu digo a verdade, eu não estou nem reduzindo isso a uma mera perspectiva religiosa ou da escritura. Porque a verdade ela é muito maior do que o ponto de vista religioso. A verdade é a realidade da existência e do eterno. Todo o cosmo, onde houver, onde houver existência, haverá verdade. Só que você imagine só: a pessoa vai lá e faz uma música Aí todo o Brasil vai cantar o tatarata, mas o que está acontecendo com a gente? O que tem nessa música? Aí vem o outro e fala o Lepo Lepo. Aí todo mundo vai cantar o Lepo Lepo. Mas ninguém quer ler a escritura, ninguém quer ler uma literatura. Ninguém quer refletir, ninguém quer pensar. Você reúne com os amigos numa, numa casa para fazer um churrasco, todo mundo quer conversar qualquer coisa, nem que seja da vida alheia, mas ninguém quer debater um assunto. Ninguém quer falar um assunto sério, uma coisa que engrandece, uma coisa que transforma, uma coisa que muda, ninguém quer. Aí você tenta começar a falar alguma coisa, o pessoal diz: "Conversa vai para outro assunto e vai andando". Aí você fala, meu Deus do céu, quanto que a verdade, a essência, a substância, ela é desprezada pelo ser humano. Então tem esse problema: que outrora, na nossa escravidão, nós prestávamos uma obediência absurda, absoluta, cega. E agora, teoricamente falando, conhecendo nós a verdade, nós ficamos desestimulados porque nos tornamos escravos da nossa própria carne que não ama e não deseja pela verdade. Então deixe essas palavras aí de introdução e vamos seguir então no nosso texto aqui em Gálatas, tá bom? Fala isso para os irmãos ficarem um pouco mais atentos e buscarem mais, né? Estarem atento aos estudos, atento à interpretação e quando você ouvir algo, por mais engraçado que seja, procure refletir sobre o que você está ouvindo. Tem um pastor, inclusive, que está fazendo muito sucesso agora. O sucesso que ele faz é porque a pregação desse pastor é como uma espécie de stand-up. Ele passa a pregação toda contando piada com a Bíblia. Então ele pega um caso da Bíblia e contou uma piada. Aí pega conta outra piada, o povo vai é rindo, rindo. Não, e é engraçado. E o pior, é engraçado. Não tem como ser do rir da cara dele, que ele tem cara de palhaço aquele mineirão, velho da boca mole falando das coisas e as piadas ele tem, tem sentido ele sabe fazer um stand-up bom talvez ele fosse aí pro Faustão ganharia dinheiro e o povo evangélico tudo ouvindo dizendo sim amém e, e tem mais e divulgando no WhatsApp e o pior divulgando mandando pro outro evangelizando com a mentira porque ele fala cada mentira só que, como ele fala em tons engraçados e não em tons teológicos, todo mundo acha que é a verdade. E aí nós, às vezes, ouvimos. Você não acredita que esse pregador ele falou uma coisa? Ele falou assim: que Deus arranjou uma mulher para Adão por um simples motivo. Quem sabe? Você sabe, você já ouviu? Por que, que Deus deu para Adão uma mulher? Porque Deus olhou para a felicidade de Adão e ficou com inveja. Estou mentindo, Terezinha? Você falou daí agora. Deus olhou para Adão e viu como Adão é feliz. Mas isso é engraçado. Isso é engraçado. Mas isso ofende a verdade de Deus. Aí Deus, com inveja, porque Adão era um homem feliz, falou assim: vou acabar com a felicidade dele, vou dar uma mulher para ele, acabou tudo. E aí, nós pegamos isso e saímos evangelizando com a mentira. Isso ele faz com os milagres de Jesus. Ele faz a Bíblia um stand-up. E nós perdemos a capacidade de refletir, de pensar, de considerar. Ao passo que, ao passo que, em contrapartida, às vezes desse ponto aqui sai cada pérola, cada verdade profunda que nem sequer fora percebida e cai no esquecimento porque não tem alguém Opa, peguei. Isso aqui nós temos que evangelizar e começar a divulgar. Você pode pegar qualquer outro vídeo, nem, não precisa nem ser religioso, não. Tem muita coisa boa que você deve e pode divulgar. Inclusive, no ano passado eu até mandei um, um videozinho para alguns irmãos, para alguns grupos, né? De um humorista, um humorista na escola do professor Raimundo, dizendo uma verdade muito profunda acerca do Natal. Contando um caso que tinha um fundo moral muito grande, como que aquela pessoa usava aquele momento de humor para tentar levar a pessoa a refletir sobre esse Natal. O que, é que ele causa? Qual é o verdadeiro efeito dessa festividade? Ou seja, tem que pensar quais são os resultados. Não basta você falar assim, poxa, que legal, é Natal. Mas você tem que saber quais são os resultados disso na vida das pessoas, no cotidiano. Como é que isso influencia, modifica? Porque tudo que passa por nós nos modifica e nos projeta e nos forma e nos faz e nos constitui. Então, nós temos que ter essa visão assim mais específica, mais clara, mais crítica acerca de todas as coisas com as quais nós nos deparamos. Como diz o outro, os irmãos podem dizer amém para isso? Ou não pode dizer amém? Pastor, não vou dizer amém porque você falou mal do pastor Tiririca. Mas o que, que eu posso fazer? Eu não posso fazer nada. A minha obrigação é alertar. É minha obrigação. Te alertar para que você fique atento. Não somente com o pastor Tiririca, nem com o pastor fulano, mas comigo também. Com todo mundo, com qualquer pessoa. Fique atento. Vamos ao texto de Gálatas capítulo 4, a partir do 21. Fiz essas duas ou essas admoestações iniciais. Vamos então ao texto. O versículo 21 nos demonstra como que Paulo não perdeu o seu tema. Ou seja, Paulo começou com um tema no capítulo 1 e ele prossegue no mesmo tema. O tema não mudou. Na verdade, toda esta epístola, os seus seis capítulos, foi escrita para tratar acerca do problema da lei. Pastor, mas você fala do problema da lei como se a lei fosse algum problema. E a Bíblia diz que a lei é santa, justa, é boa, espiritual, é isso e aquilo mais. Como é que você fala o problema da lei? Ora, a lei, de fato, em si mesma, não constitui nenhum problema, se você considerá-la. Na sua finalidade, porque Deus deu ao homem. Se você considerar o papel da lei, o objetivo da lei, dentro da economia de Deus, ela é muito boa. Agora, como nós sabemos que a era da lei, ela acabou quando Cristo, na cruz do Calvário, declarou: Está consumado. Quando Jesus falou: Pai, está tudo consumado. Ali encerrou-se a era da lei efetivamente ali se encerra a era da lei. A lei, portanto, não pode mais passar para o outro lado, ela não tem lugar no outro lado, porque mudou a dispensação. Agora o modo de Deus trabalhar é outro. Não que Deus tirou a lei para que os homens vivessem de qualquer maneira, mas é porque Deus tirou a lei, que era um sistema exterior, né, para conter o homem, e agora Deus deu o espírito de santificação, o espírito do seu filho, o Espírito Santo, como, entenda essa palavra perfeitamente, como um sistema interior de transformação, de conformação, de santificação. Então, Deus mudou de uma figura para uma realidade. Ele saiu de algo exterior para algo interior. Ou seja, avançou. Né? Só que, como a igreja primitiva. Não tinha clareza a esse respeito, eu digo isso categoricamente, basta que você leia o livro de Atos dos Apóstolos e você perceberá que a igreja do primeiro século não tinha muita clareza nesse sentido acerca da lei. A lei tornou-se então um problema. E aí é um outro detalhe: quando você abre sua Bíblia lá em Atos dos Apóstolos, aí você lê um texto qualquer lá e você logo aponta e diz: Olha. A palavra de Deus está dizendo, cuidado. Cuidado com o que? Pastor, estou lendo a Bíblia? Ué, não pode mais nem ler a Bíblia, agora tem que tomar cuidado. Sim, porque a Escritura, ela contém a palavra de Deus, que é a revelação, porém a Escritura, ela tem a, o, seu, o seu aspecto narrativo das experiências dos homens. Só um exemplo para os irmãos terem uma ideia. Aqueles que querem que o sábado do sétimo dia prevaleça. Na vida dos crentes, nos dias de hoje, na era da graça, querem obrigar-nos a guardar a lei, sobretudo o quarto mandamento, que é a guarda do sétimo dia da semana. Sabe o que eles falam? Eles falam assim: olha, nós temos uma prova categórica, atenção, de que o sábado do sétimo dia prevalece enquanto mandamento depois da morte de Cristo. Não é sério isso que está dizendo? Temos uma prova categórica que depois da morte de Cristo, ó, depois da cruz e, portanto, nova aliança, o sábado permanece na forma de mandamento. Aí eu falo assim: qual é a prova? Ele diz: leia em Lucas capítulo 24, salvo engano, versículo 56. Aí se abre lá e diz assim: e as mulheres, depois da morte de Cristo, Descansaram conforme o mandamento, entenderam? Que as mulheres depois da morte de Cristo elas descansaram no sábado conforme o mandamento. Eles dizem: tá vendo? Prevalece ou não prevalece o sábado depois da morte de Cristo? Enquanto o mandamento, eu digo não. Aí não está dizendo que o sábado deve ser guardado. Aí é uma narrativa. Está dizendo que depois da morte de Cristo as mulheres fizeram isso, mas o fato de elas fazerem não significa que eu deva fazer. O fato de elas fazerem quer dizer que elas não tinham ainda a compreensão acerca da verdade da nova aliança. Por isso continuaram no velho costume. E a grande prova disso é um pouquinho mais à frente do mesmo capítulo de Lucas, capítulo 24 de Lucas. Ah, no caso, desculpe-me. Esse texto é 23:56. Eu disse 24:56, mas é 23:56 que as mulheres descansaram conforme o mandamento. É isso? Muito bem. No capítulo seguinte, capítulo 24, versículo 45, lá estava Jesus agora, posteriormente à sua morte, agora já em ressurreição, falando aos seus discípulos. E ao 45 do 24 de Lucas diz assim: "Abriu-lhes o entendimento para compreenderem". Olha, se abriu-lhes o entendimento para compreenderem, quer dizer que eles tinham compreensão? Eles tinham o entendimento aberto? Ora, mas as mulheres guardaram o sábado conforme o mandamento. Sim, mas isso não importa se elas guardaram ou deixaram de guardar, eu não quero saber das experiências alheias porque o livro de Atos, sobretudo, vai narrar a experiência da igreja. Vai mostrar a igreja acertando, a igreja errando, a igreja se omitindo, a igreja avançando, a igreja regredindo. Ou seja, é uma igreja são pessoas que estão num processo, sobretudo de formação teológica, porque a igreja é um fenômeno novo no mundo no tempo de Atos dos Apóstolos. Não havia igreja outrora Igreja é uma coisa nova. Ou não é nova? Em Atos. Havia igreja antes de, da morte de Cristo, igreja? Aí a igreja nasce como algo novo, um fenômeno novo. Então agora tudo precisa ser compreendido à luz da revelação da palavra apostólica. Então, em Atos dos Apóstolos, você vai ter a experiência. Essas experiências não querem dizer que são corretas e que devam ser tomadas como forma de doutrina. Mas as experiências devem ser analisadas à luz da verdade revelada, sobretudo nas epístolas, que nos ensinam não a experiência, mas nos ensinam a verdade a partir da experiência. Ou seja, é o apóstolo Paulo que olha para uma igreja tal e vê a experiência dela, e para corrigir a experiência, ele escreve uma carta objetiva e não subjetiva. Objetiva para tratar do problema da experiência. Aí essa carta objetiva que trata do problema da experiência que corrige a experiência, nessas cartas estão a verdade revelada. Os irmãos entendem isso? Perfeitamente? Então, a lei, quando a igreja do primeiro século foi concebendo aos poucos, a ideia de que a lei deveria fazer parte da, da, da prática cristã, de fé e prática cristãs, ela se tornou então um problema. Vocês imaginem só que muitos fariseus e escribas e líderes e anciãos do povo de Israel se converteram a Jesus Cristo. E agora eles entravam para a igreja com toda aquela bagagem do judaísmo. Querendo agora introduzir a lei dentro da igreja. Aí, neste contexto, em que faltava à igreja o discernimento das alianças, que eles não tinham, e faltaram a alguns dos apóstolos coragem para poder enfrentar a igreja e definir os caminhos da igreja, porque Tiago, que era um líder da igreja em Jerusalém, ele deveria ter falado assim, irmãos. Parou tudo aqui, ó. Pode parar de orar, parar de se consagrar, para de jejuar. Vamos colocar o trem no trilho. Ele não deveria ter feito isso? Ensinado a verdade para a igreja, mas não. Ele ficava, né? De um jeito e de outro. Aqui ele falava uma coisa ali ele dizia outra. Ele parece que tinha medo de enfrentar o povo. Talvez com medo de perder o povo ou do povo se revoltar contra ele. Aí ficou levando naquela, né, naquele banho Maria ali, sem querer enfrentar a situação, como diz por aí, né? Enfrentar de frente, tem como enfrentar de costa, mas para dar ênfase, né? Encarar mesmo a situação. O pessoal tá tudo errado. Vocês aí fiéis da circuncisão, vocês estão errados. Não tem que ser fiel de circuncisão, coisa nenhuma. Você tem que ser cristão, seguir o ensinamento de Cristo, que é este, ponto final, e seguir adiante. E até hoje tem muitos Tiagos, né? Que em face da, da mentira, do engano, fica por ali, sabe que não é, mas fica, não, mas Deus vai mudar. Tudo tem seu tempo, né? O tempo está passando, o povo está morrendo sem saber da verdade. Enfim, por todos os efeitos. Então, a lei, nesse sentido, quando trazida. Para dentro de uma dispensação diferente da dela, porque a lei ela é típica da dispensação do, do tempo do Antigo Testamento, não do Novo Testamento. Quando trazida por falta de entendimento, aí a lei se torna um problema. A lei em si mesma não é problema, mas se torna um problema quando você quer trazê-la para dentro de um contexto equivocado, um contexto errado, do qual ela não faz parte. Quando Paulo então diz, dizei-me vós os que quereis estar sob a lei, ele continua, portanto, no mesmo tema. Essa carta foi escrita para falar acerca da lei. Essa carta foi escrita com um único propósito. Não fosse esse propósito, não precisaríamos de ter Gálatas na Bíblia. Qual o propósito? De ensinar a igreja de que a lei não nos serve para nada em razão da dispensação em que vivemos. É como que eu dissesse assim, olha, antigamente o homem andava a cavalo. Porque era necessário, não tinha tecnologia, não tinha ciência, não tinha nada disso. Hoje em dia nós temos carros, né? Temos aviões, temos. Então você não precisa ficar mais andando a cavalo. Não tem que retroceder no tempo. A dispensação da Nova Aliança, ela é superior à antiga. Mas coloca superior nisso. Então, Gálatas foi escrito para dizer: a lei não pode ser seguida pelo cristão, porque se ele assim o fizer, ele estará desprezando as grandes bênçãos da nova aliança, sobretudo no que tange ao Espírito que nos foi dado para nos conduzir e para nos guiar. E aqui eu vou dizer duas verdades categóricas: o crente que procura viver pela lei será. Fatalmente um cristão derrotado. Ele não vai vencer. Não vai vencer. Pastor, mas porque a lei é boa, é justa, é espiritual. E se eu conseguir? Não, você não vai conseguir. Foi Deus que disse que você não vai conseguir. Deus só tirou a lei porque você não, vai, você não conseguia mesmo. E nunca Deus também deu a lei pensando que o homem ia cumpri-la. Nunca. Eu sabia como não ia cumprir, a lei foi dada, não foi para ser cumprida, a lei foi dada para avultar a ofensa. Romanos 5,20, não foi para outro objetivo. Então, a primeira declaração categórica é: os cristãos que nesse tempo da nova aliança, no tempo da graça, no tempo da fé, no tempo da maioridade, no tempo do Espírito, no tempo da realidade, vive pela lei, será fatalmente um cristão derrotado. Não tem jeito para você. Pela lei não tem jeito, você não conseguirá. Portanto, se você é de uma congregação, de uma denominação, cujo ensinamento acontece nas bases da lei, você fatalmente será derrotado. Ah, porque o meu pastor é gente muito boa, pois é, mas vai ser derrotado. Não tem jeito, não tem como. A lei não funciona, nunca funcionou em termos de santificação, nunca funcionou. Nem na era do Antigo Testamento, que dirá na nova aliança. Segunda verdade categórica: se você fizer o uso do Espírito que te foi dado, você absolutamente será um vencedor. Sem chance de, de se perder. Você será um vencedor. Mas eu quero ser um vencedor. Mas não tem outro caminho. É o Espírito. Ele fará tudo por você e em você. Tudo. Ele nos foi dado. Para fazer aquilo que Cristo já fez em si mesmo. Ou seja, a obra que nós devemos realizar enquanto filhos de Deus já foi feita em Cristo e por Cristo. Mas já foi feito, faz o quê? Você agora permita que o Espírito Santo aplique em você aquilo que já está realizado e consumado na pessoa de Jesus Cristo. Aí ele realiza em você, categoricamente será um vencedor. Não tem chance de não ser. Você vai ser. Então, fica aí. Pela lei ninguém será, pelo Espírito todos serão, desde que você faça uso do Espírito. E ponto final. Então, Paulo, ele vai trazendo esta verdade, tentando demonstrar que o caminho da igreja, o caminho do Novo Testamento, o caminho da Nova Aliança, o caminho não é o caminho da lei. E aí, quando chega no 21, ele faz quase que um desafio. Ele diz: Dizei-me vós, os que quereis. Estar sob a lei. Imagina só, você aí, você que quer estar sob a lei, você que insiste em permanecer debaixo da lei, você que quer continuar, mesmo agora no movimento trazendo consigo a lei. Acaso não ouvis a lei? Isso é paradoxal. Como é que você quer tanto a lei? mas você não quer ouvir a própria lei. Mas se você gosta tanto da lei, deveria pelo menos ouvi-la. Ou não? Você não quer a lei? Quero. Então, que tal você escutar o que ela tem a dizer? Mas o que tem a ver uma coisa com a outra, Paulo? É porque a própria lei, enquanto pentateuco, enquanto a Torá, Enquanto os livros de Moisés, que na verdade é a base e a coluna dorsal do Antigo Testamento, ela própria já dizia acerca do seu fim. A própria lei já dizia que ela não serviria para sempre. A própria lei te manda abandonar a lei. Olha que coisa interessante. Engraçado. Vocês querem estar sob a lei. Mas pelo jeito sequer, nem sequer vocês conhecem a lei. Porque a própria lei vai ensinar a vocês que ela não serve para você. A própria lei, sim. E aí o apóstolo Paulo começa a falar acerca de Abraão. Aí você logo percebe algo que talvez você não saiba ainda. Logo você vai perceber algo que talvez você saiba. Mas que você não atentou para isso ainda. O quê? Que quando a Escritura fala sobre a lei, ela não está dizendo acerca especificamente dos Dez Mandamentos. E nem está falando de uma lei cerimonial. E nem está falando de uma lei civil. Os adventistas fazem uma confusão quando eles mostram tantos textos que parecem, parecem dizer que o homem deve guardar a lei nos dias de hoje. Quando você cita apenas um que diz que o homem não deve guardar a lei, aí ele fala: sabe o que? Não, não, mas essa lei aí, do seu texto, é a lei cerimonial. Aí eles vão criando essa situação. A lei que eu estou falando aqui é a lei moral. A sua, do seu texto, é cerimonial. Eles falou assim: eles são os doutores da Bíblia. Eles mandam na Bíblia. Eles mandam e desmandam. Ora, é uma coisa... Ora, depende da vontade deles, né? Do, depende do interesse deles. Aí eles vão dizer, não, tem a lei civil, tem a lei moral, tem a lei cerimonial, tem a lei tal, tem a lei tal. E a Bíblia, ela é muito sintética nesse aspecto. E muito precisa. Porque quando ela diz a lei, ela faz uma referência aos cinco livros escritos por Moisés. Gênesis. Êxodo, Levítico, Números e Deuteronômio. Esses cinco livros que, na verdade, são conhecidos também por Pentateuco, ou que seja Torá, é o que o Novo Testamento vai chamar de a Lei. Então você não vai encontrar o termo Pentateuco no Novo Testamento e nem vai encontrar o termo Torá, não vai. Mas você vai encontrar o termo a -lei. Lei. Pastor, mas é possível provar isso na própria Escritura? Sim, lógico. Por exemplo, quando você lê Mateus capítulo. Ou melhor, Lucas capítulo 24, versículo 44, o próprio Jesus em ressurreição, fazendo um resumo, ou melhor, falando acerca da Bíblia hebraica, que nós chamamos de Antigo Testamento. Eles não chamam de Testamento, nós é que chamamos de Antigo Testamento. Ele falou assim que o Antigo Testamento, que é a Bíblia dos Hebreus, se divide em lei, profetas e salmos. Então, a lei são os livros de Moisés. Os salmos são os livros de cânticos que inclui o próprio livro de salmos, Eclesiastes, Cantares, Lamentações de Jeremias e o livro de Jó. Que são livros de caráter poético, são livros líricos, que podem ser cantados, e os demais profetas. Um exemplo agora bem contundente, claro, você vai encontrar lá em Mateus, capítulo, capítulo 12, quando Jesus Cristo estava numa ocasião com seus discípulos, passando por uma seara, e os seus discípulos então entraram a colher espigas nessa seara em dia de sábado, Logo, quando os fariseus viram aquela situação, chegaram para Jesus desafiando-o, dizendo o seguinte: Olha, na lei diz que não pode colher em dia de sábado. Mas os teus discípulos, em dia de sábado, estão colhendo espigas. E agora? A lei diz uma coisa, então os discípulos fazem outra. Aí Jesus faz igual Paulo aqui, ó, semelhante. Vocês nunca leram, Jesus respondeu, na lei. Ou seja, se você vem falar comigo acerca da lei, você já leu na lei? Ah, lemos o que na lei? Que Davi entrou na casa de Deus e comeu os pães da proposição que não era listo a ele comer, e nem os que estavam com ele. Jesus disse: Vocês não leram na lei que os sacerdotes no sábado eles transgridem o sábado e ficam sem culpa? Ou melhor, desculpe-me, que os sacerdotes no templo transgridem, transgridem, ele não disse outra palavra, os sacerdotes transgridem o sábado e fica sem culpa. E a pergunta que você faz é, onde está escrito isso? Jesus responde, na lei. Aí você fala assim, Jesus, em qual lei? Na lei moral ou na lei cerimonial? Não existe isso, nem na moral, nem na cerimonial, isso não é uma lei. Isso está nos livros de Moisés. Nos livros de Moisés, que o próprio Jesus chama de lei, a lei. Gênesis, Êxodo, Levítico, Números, Deuteronômio. Outro exemplo é João capítulo 8. Quando aquela mulher que foi, foi pega no flagrante ato de adultério foi levada até Jesus, e os fariseus disseram: Mestre, esta mulher foi pega no flagrante ato de adultério, e na lei diz que ela deve ser apedrejada. Em qual lei que está escrito isso? Nos Dez Mandamentos? Na lei cerimonial? Na lei cerimonial dizia que a mulher tinha que ser apedrejada? Lógico que não. Que a lei cerimonial era o contrário. Dizia que pelo pecado voluntário havia uma oferta pelo pecado. Então ela tinha chance, ela tinha graça. Mas não. Nos livros de Moisés, que é chamado de A Lei, constava que a adúltera e o adúltero deveriam ser apedrejados. Portanto... Quando Paulo diz aqui em Gálatas capítulo 4, versículo 21, Dizei-me, vós, os que quereis estar sob a lei, acaso não ouvis a lei? Essa lei a que ele se refere são os cinco livros de Moisés. Bem, então quando Paulo diz, Dizei-me, vós, os que quereis estar sob a lei, acaso não ouvis a lei? Então quando alguém insistir com você que você deva continuar sob a lei, você pergunta, vem cá, você que quer estar sobre ele, você não ouve a lei? Quando ele pergunta, mas o que é que eu tenho que ouvir? Aí você vem para o texto, e Paulo começa então aqui a falar acerca de Abraão. Pois está escrito que Abraão teve dois filhos, um da mulher escrava e outro da mulher livre. Onde é que está escrito essa verdade aqui? Onde é que diz que Abraão teve um filho de uma mulher escrava? E de uma mulher livre. Onde está escrito isso? Na Bíblia. Gênesis, capítulo 16, e depois Gênesis, capítulo, salvo engano, 21. Perfeito? Porque o 16 fala sobre o nascimento de Ismael. E o 21 sobre o nascimento de Isaac. Então, atenção, olhem para mim. Será que eu estou inventando Alexandre? Ou será que Paulo está ficando louco? Ou será que o povo está sem entendimento? Porque Paulo diz. Por acaso vocês não escutam a lei, pois está escrito aonde? Na lei, ué, não é? Que Abraão teve dois filhos. Aí a pergunta é: em qual lei que diz que Abraão teve dois filhos? Já viram essa lei? Não, irmãos, é o Pentateuco, é a Torá, é a lei que inclui também os dez mandamentos, que inclui também as leis civis, que inclui também as leis cerimoniais é um conjunto de coisas que, na verdade, constitui-se uma unidade de pensamento para uma nação específica daquele tempo com a qual Deus pactuou no Monte Sinai. Então, quando quando Abraão, quando Paulo diz: "Vocês não ouvis a lei? Vós não ouvis a lei? Porque está escrito que Abraão teve dois filhos." Então, se observa que o assunto do nascimento dos filhos de Abraão constam aonde? Consta aonde? Na lei. Perfeito? Então, vamos lá. Eu vou precisar de usar o quadro. Na medida que nós vamos aqui lendo o texto, nós vamos escrevendo aqui no texto as palavras principais. Então, nós temos aqui primeiro, Abraão teve dois filhos. O primeiro nome quem é? Não, primeiro nome. Quem teve dois filhos? Então, eu vou colocar aqui, Abraão, tá? Abraão. Aí eu vou fazer um quadrado para fazermos aqui um fluxograma, um organograma. Abraão teve dois filhos. E se ele teve dois filhos, então eu vou puxar assim, ó. Puxar para cá e vou puxar para cá. Tá certo ou não? Então ele teve quantos filhos? Dois filhos. Como é que é o primeiro o nome do primeiro filho que ele teve? Ismael Eu vou colocar aqui Ismael ó. Ismael Ele teve dois filhos Ismael E qual foi o nome do outro? Isaac Isaac Tem como você errar o entendimento do texto? Assim? Não tem jeito, né? Abraão teve dois filhos Ismael e Isaac Mas ainda vou corrigir ainda Porque antes dos filhos Tem que ter as mães Tá vendo? Vamos voltar um pouquinho aqui. O texto diz: "Abraão teve dois filhos". Ele diz: "Um da mulher escrava e o outro da mulher livre". Agora vem: "Abraão, qual é a mulher escrava? Qual é o nome dela?". Agar. Então eu vou colocar aqui, ó, Agar. E qual é o nome da mulher livre? Sara. Como eu coloquei aqui Sara e Agar, a própria escritura diz que H é uma mulher o quê? Escrava, Está aqui ó, escrava. Ó. E a própria escritura diz que Sara é uma mulher o quê? Livre. Então veja que coisa interessante. Abraão teve dois filhos. agar não, dois filhos. Cada filho de uma mulher. A primeira mulher chama-se H. A outra chama-se Sara. Essas mulheres são respectivamente Escrava e livre, está de acordo com a escritura? Então continuemos a ler, versículo 22. Pois está escrito que Abraão teve dois filhos: um da mulher escrava, o outro da livre. Mais o da escrava, aqui ó, mais o filho da escrava. Agora nós temos que colocar o nome do filho aqui, tá amados? Como é que é o nome do filho da escrava? Ismael. Coloca aqui, ó. Ismael. Qual é o nome do filho da livre? Isaac. Então eu vou até inclusive fazer um novo quadrado para poder destacar. Ismael e Isaac. Ó. Muito bem. Então Abraão teve dois filhos de duas mulheres, da e Sara. A Bíblia diz que Agar escrava, que Sara era livre, e os filhos são, respectivamente, Ismael e Isaac. Versículo 22. Pois está escrito que Abraão teve dois filhos: um da mulher escrava e outro da livre. Mas o da escrava nasceu segundo o quê? Ah, então vou colocar carne aqui embaixo, ó. Nasceu segundo a carne. E o da livre nasceu segundo o quê? Então vou colocar a promessa aqui, ó. Bem, até aqui, ninguém tem dúvida. Por que ninguém tem dúvida? Porque até aqui nós temos simplesmente o registro histórico. Isso aqui, você encontra lá no Antigo Testamento. E para os irmãos terem uma ideia de quando, de como, quando se transita do Antigo para o Novo Testamento, as coisas mudam, mas não mudam. Na verdade, é... não são verdades antagônicas, contrárias. Não é uma mudança como quem desiste de algo para possuir outra coisa. Não, mas há uma mudança do ponto de vista da natureza. No Antigo Testamento, as verdades eram nos mostradas em formas simbólicas. No Novo Testamento, essas verdades voltarão a aparecer agora de maneira espiritual. Essa é a diferença. Então, isso aqui nós vamos encontrar deste modo no Antigo Testamento. Só para nós podermos recordar. Deus prometeu um filho a Abraão. Essa é a história do Antigo Testamento. A mulher de Abraão era Sara. Agar não era a mulher de Abraão. Agar era uma uma empregada, era uma escrava de Sara. De sorte que Sara era estéreo, não podia ter filhos. Abraão creu. Que Deus daria um filho. Sara sorriu quando ouviu dizer que Deus daria um filho a Abraão. E ficou então aquele período da, da esperança, da espera, de aguardar: Deus vai dar um filho. Mas o problema da promessa é esse é o problema do tempo. O tempo é um problema. Porque o tempo vai passando, vai passando, a promessa não acontece, e aí vem as dúvidas: será que vai dar tempo? Será que Deus não esqueceu? Será que. Será que Deus tem boa vontade de cumprir, mas ele não sabe que minha mulher é estéreo? Ou seja, o, o tempo vai passando e muitas coisas vêm na cabeça. Até que um dia Sarah falou: Abraão: chega, olha para você, rapaz, está ficando velho. Você sabe que o indivíduo, quando fica velho, o trem não funciona. E não funciona mesmo. Porque naquela época lá tinha raiz, mas não tinha Viagra, não tinha essas coisas todas nos dias de hoje. Abraão ficou preocupado. Abraão, vai que você fica velho. E aí piorou. Se Deus não está conseguindo dar um filho para nós dois, porque eu sou estéreo, que dirá eu estéril você acabado, destruído, arrebentado, amortecido, né, falecido, <laughs> caído, tudo aquilo, cozido tudo aí. Aí Abraão falou assim: bem, e agora? E agora? Aí você assim, eu tenho uma ideia. E aqui eu costumo falar que aqui nasce o arminianismo aqui. O que é o arminianismo, pastor? É a pessoa que entende é o sistema que entende que a salvação de Deus depende de Deus, mas depende de uma forcinha humana, de uma coisinha do homem. Sara disse: Deus falou que ia dar um filho para você e ele vai dar. Agora, se você não correr contra o tempo, está ficando velho, e não fizer um filho nem que seja na minha escrava H, vai que Deus não, não tem jeito de dar esse filho para você. E Abraão aceitou. Pegou a escrava, está aqui, fez um filho, nasceu Ismael. A Bíblia vai dizer no Novo Testamento que essa atitude de Abraão, precipitada, de fazer um filho na escrava, pensando que Deus não era capaz de lhe dar um filho, mesmo Abraão estando amortecido, essa atitude é uma atitude da carne. Carne, nesse sentido, vai ganhar. Carne vai ganhar, no Novo um novo significado. Carne não é essa carne aqui, e nem é aquela carne de que o Novo Testamento fala que é a carne pecaminosa, natureza pecaminosa. Carne aqui significa exatamente o esforço do homem. Abraão falou: Deus vai cumprir a sua promessa, mas não sem o meu esforço, não sem a minha promessa capacidade, não sem a minha habilidade. A carne aqui é um símbolo antecipado da lei. Basta que você leia para tirar todas as suas dúvidas, Filipenses capítulo 3, versículos 5, 6 e 7, 8. Ou pode começar lá do versículo 3, quando Paulo fala assim, olha: Se alguém aqui pensa que pode se gloriar na carne, na carne, eu muito mais que vocês. O que ele quer dizer com isso? Será que Paulo era mais gordo que as demais pessoas? Tinha mais carne? Era isso que ele está dizendo? Se alguém pensa que pode se gloriar na carne, eu muito mais. É porque Paulo era mais pecador do ponto de vista da natureza pecaminosa que os outros? Ele vai dizer: não. Se alguém aqui pensa que pode se orgulhar, que pode se gloriar pelas suas capacidades por aquilo que você é segundo a sua linhagem eu muito mais do que vocês aí paulo começa a fazer a descrição daquilo que ele chama de carne ó eu sou nascido ao oitavo dia eu sou filho, filho de dois hebreus meus pais são hebreus minha mãe é hebreia meu pai é hebreu eu nasci e fui circuncidado ao oitavo dia. Eu sou da linhagem de Israel, sou da tribo de Benjamim. Ele vai elencando tudo aquilo que ele era, na sua capacidade natural e nas suas habilidades adquiridas. Ó oh, fariseu, quanto à lei irrepreensível, quanto aos propósitos perseguidos da igreja, ele vai se engrandecendo quanto aquilo que ele era no seu nascimento. E aquilo que ele era pela aquisição da sua vida. Isso é carne. Não é porque eu sou doutorado nisso, em teologia, PhD, CD, DVD, em teologia, em divindade. Não é porque eu sou bispo, eu sou apóstolo, eu sou missionário, eu sou profeta, eu sou isso e aquilo outro, sou assembleiano. Tudo isso é carne, é bobagem. Sabe, você é um pecadosão dos piores que tem. E tem que confiar na graça de Deus, porque salvação só na graça de Deus. Ninguém é salvo, senão pela graça de Deus. Ninguém. De sorte, então, que carne tem esse significado aqui. Bem, mas o que Paulo quer dizer, então, com essa estrutura que ele trouxe do Antigo Testamento e colocou aqui no Novo? Aí vem a revelação que só se encontra no Novo. Estas coisas. Versículo 24: Que coisas, irmãos. Estas coisas, que coisas. Abraão teve dois filhos, de duas mulheres diferentes: uma escrava e uma livre. Essas coisas aqui, ó. Em outras palavras, a história de Abraão no Antigo Testamento são o quê? Alegóricas. <laughs> em outra palavra, outras palavras. você, caro leitor da Escritura, ao ler o Antigo Testamento, e você então observar que Abraão tinha uma mulher chamada Sara, tinha uma empregada chamada Agar, e ele teve um filho de uma e um filho da outra, e um era escravo, outro era livre, isso, Quando você ler essa história, você não deve lê-la do ponto de vista literal. Pastor, mas não era literal? Não, a história pode ser literal, mas para mim o que importa é o que aquela história significa no plano dos significados. Por que, que Deus registrou a história de Abraão? Por que, que Deus nos deu a história de Abraão com Sara? Por que, que Deus nos deu a história de Abraão com Agar? Por que, que Deus nos deu a história de Isaque? Por que, que Deus nos deu a história de Ismael? O que, que isso tem a ver comigo hoje? no século 21. Estas coisas são que alegóricas. Uma alegoria é quando você usa algo material para representar algo imaterial. É uma verdade que nos é apresentada por meio de uma figura. A figura em si mesma não é a verdade. A verdade é aquilo que ela significa. Portanto, Abraão não é a verdade, Sara não é a verdade, H não é a verdade, Isaac não é a verdade, Ismael não é a verdade. Agora, o que eles significam é a verdade revelada de Deus para nós. Por isso que é dito, estas coisas, versículo 24, são alegóricas. Então, o pregador a que eu me referi no início dessa ministração, que afirmou coisas que não são verdadeiras, eu estava falando sobre o princípio de interpretação, ele simplesmente ignorou isso aqui. ó. Ele não quer saber se essas coisas são alegóricas, não. Ele não está preocupado com alegoria, não. Quando ele chegou lá em Romanos capítulo 9, porque em Romanos 9, Paulo vai novamente falar de Abraão, sobretudo ele vai falar de Ismael e de Isaac. Aí o pastor famoso, falou, não, queridos, o tema de de Romanos, capítulo 9 Ele falou assim Que aqui falou sobre predestinação Capítulo 9 de Romanos O texto está dizendo sobre quem? Ismael e Isaac Então pronto Ele não está dizendo da sua eleição Disse o pregador lá Ele está dizendo da eleição De Isaac Em detrimento a Ismael Portanto, concluiu ele a eleição de Romanos 9 se refere a uma eleição de uma nação. A nação que procede de Isaac, em detrimento à nação que procede de Ismael. Ele disse: lá não está falando da eleição sua, nem minha, nem de ninguém, não. É nacional. Só existe predestinação nacional, disse o pastor famoso. E por que, que ele leu assim? Porque ele não está preocupado com o ensinamento neotestamentário que diz, estas coisas são alegóricas. Elas significam, elas representam outra coisa. Ô oh, Paulo, e que outra coisa, ou que outras coisas são estas? Que estas coisas significam? Aí ele vai dizer aqui em Gálatas capítulo 4, versículo 24. Estas coisas são alegóricas. Porque estas mulheres, estas mulheres aqui, ó, o que, que tem elas? Estas mulheres são as duas mulheres de Abraão. Isso é uma verdadeira tautologia, né? Essas mulheres são as duas mulheres de Abraão. E aí? Felizes? Hã? Ninguém está feliz? Por quê? O homem de Deus está falando. E quando o homem de Deus fala, vocês não podem duvidar. Quando o homem de Deus fala, vocês só devem obedecer. Porque senão ficarão debaixo de maldição. Porque eu sou o líder espiritual da vida de vocês. Eu que faço a cobertura da vida de vocês. Vocês entenderam? E não se esqueça do dízimo, viu pessoal? <laughs> Ei, não se esqueça da grana. Primeira coisa que você faz é tirar o dízimo. E aí? Hã? É isso mesmo? Tá certo? Bora pra casa. No final, eu vou dar a bênção apostólica. Já viram a bênção apostólica? Gente do céu, como que o ser humano. No século 21 ainda se submete a essas coisas desse tipo. Nunca se esqueça, você é um sacerdote num reino em que só tem sacerdotes. Você não é menos que um sacerdote. A igreja é um reino de sacerdotes. O maior aqui é sacerdote. E o menor aqui é sacerdote. Só existe um único e exclusivo, sumo sacerdote. E a é Jesus Cristo. Agora, eu tenho que falar com esse tom, com essas palavras, para você entender a verdade. Agora, é possível que essas palavras acabem te iludindo, ou que a tua carne acabe te iludindo aí, carne aqui já não é mais esse significado, agora é a natureza pecaminosa. Acabe te iludindo, e você, por causa disso, começa a viver uma vida de pecado, de independência, de separação. Porque você descobriu que você não precisa mais de ninguém, que você é sacerdote. Aí você foi para o outro extremo. A verdade, ela liberta. Porém, é a única coisa que verdadeiramente pode e deve nos fazer cativos é a verdade. A verdade que me liberta é a verdade que me torna cativo da própria verdade. Ou seja, eu sou liberto pela verdade de todas as coisas pecaminosas e caídas, mas me torno cativo da verdade e sou cativo exclusivamente da verdade. O problema é que as pessoas quando descobrem a verdade, querem ser tão livres que não querem ser escravos da verdade. Aí querem ser maior do que a verdade, aí não tem jeito. Aí, por isso que nosso ministério tem perdido muitas pessoas. Nosso ministério tem duas portas, uma de entrada outra de saída. A pessoa entra por uma porta e sai pela outra, vai vazando. Aí nunca fica. Por que não fica? Porque ouve a palavra, pega ela pela carne e aí vai embora. Porque agora acredita que ele pode viver sem ninguém. Ou viver sem todo mundo. E não sabe que a verdade. Nos torna cativos da verdade E viver com os irmãos Não é viver escravo dos irmãos Porque é que nós pregamos que esse ministério Não escraviza, não persegue E não controla ninguém Ninguém Agora A comunhão, ela é da vida Eu preciso De viver em comunidade, eu preciso A minha fé precisa de ser alimentada Por vocês todos E vice-versa, é recíproco Vida cristã é comunhão Há uma seiva que passa, que vai desde a raiz até o mais tenro galho da videira. Há uma videira, nós somos os ramos. Então há uma dependência e uma interdependência de toda a árvore. Né? O, o broto que está lá no, no, no olhinho da árvore precisa da seiva que começa da raiz e passa pelo tronco, passa pelos galhos, passa pelos ramos, passa pelas folhas, passa pelas flores, frutos, passa por tudo. A seiva é que nos torna nessa dependência, dessa unidade de vida. Amém, queridos? Então é dito aqui que essas duas mulheres não são as duas mulheres de Abraão. Essas duas mulheres sendo alegóricas, versículo 24. Estas coisas são alegóricas porque estas mulheres são duas alianças. Pronto. Chegamos no ponto. São duas alianças. Quando acabar aqui a mensagem, eu vou tirar o, o, o púlpito daqui, viu, Davi? Para você poder filmar, para quem estiver em casa, não perder. Alguma coisa que porventura esse púlpito esteja impedindo. São duas alianças. Pegando, né? São duas alianças. Pastor, não é aliança, é alianças. Não é porque são duas mulheres. Uma mulher é uma aliança, a outra mulher é outra aliança. E aqui vai um detalhe. Observe você que Paulo está tratando aqui de quantas alianças? De duas alianças. Por quê? O que tem a ver? Quem é que não sabe que está tratando de duas alianças? É porque as pessoas, se que querem te enganar, vão dizer de duas uma. Na verdade, só existe uma única e exclusiva aliança. Vou dizer isso para você. Não tem duas, só tem uma. Que era aqui e que ela vai se aperfeiçoando e vai se moldando, mas que no final é a mesma desenvolvida. Olha, mas Paulo diz que essas duas mulheres que têm características diferentes, uma é escrava, a outra é livre. Uma é da carne, a outra é da promessa. São naturezas diferentes. Então não é uma só que se modifica e se propaga e se desenvolve e se desdobra. Não, são duas. Ou então vão dizer para você outra coisa? Não, na verdade a Bíblia tem muitas alianças. Ó, tem a aliança com Adão. Que Deus fez com Adão, tem a aliança que Deus fez com Noé, tem a aliança que Deus fez com Abraão, tem a aliança do Monte Sinai, tem a aliança de Davi, tem a aliança com Judeão, a... então ele vai dizer que tem muitas alianças e você não tem que se preocupar com essas coisas, não. Você fala, não. Primeiro, falar que só tem uma aliança que se desdobra é mentira. Dois, o fato de, de fato Deus ter o fato de, de fato Deus ter feito alianças com muitas pessoas na Bíblia não significa para mim nada, senão que existem duas alianças específicas colocadas lado a lado numa relação de oposição. Está aqui, Paulo disse: Abraão teve duas mulheres, uma escrava, outra livre. Uma gerou Ismael, a outra Isaac. O filho do Ismael é da carne e o Isaac é da promessa. E essas mulheres, com seus respectivos filhos, representam, simbolizam duas alianças. E eu tenho que estar atento a essas duas alianças de maneira específica. Isso é tão claro que quando você compra uma Bíblia, ou você ganha uma Bíblia, ou você observa uma Bíblia. Quantos testamentos tem a sua Bíblia? Dois testamentos. Esses testamentos são frutos de duas alianças. Perfeito. Mas temos aqui duas alianças. Então eu já sei que quando eu falar sobre Abraão, me referir a Agar, a Sara, a escrava, a Livra, a Ismael, a Isaac, eu tenho que olhar do ponto de vista do seu significado que representam portanto duas alianças. Aí ele continua no versículo 25, ou melhor, 24. Estas coisas são alegóricas, porque estas mulheres são duas alianças. Essas mulheres são O pior é que ele nem disse aqui representam. Ele diz, essas mulheres são duas alianças. Aí ele diz assim: uma, na verdade, se refere ao Monte Sinai. Oh, glória a Deus. Olha que maravilha! Essa aliança aqui, ó, ela representa o quê? O monte, o que, que tem o Monte Sinai? O que que tem o Monte Sinai? O que que tem o Monte Sinai? Foi o monte onde Deus fez a aliança com o povo de Israel. Está lá em Êxodo, capítulo 19. O Monte Sinai. Foi lá onde Deus, fazendo pacto com o povo de Israel, Deus entregou a lei dos dez mandamentos e as outras leis afins. Pastor, mas o que tem a ver? H, escrava, Ismael, carne, aliança, monte sinai. Continua dizendo. Versículo 25, 24. Essas coisas são alegóricas, porque essas mulheres são duas alianças, uma na verdade se refere ao Monte Sinai, que gera para escravidão. Essa mulher, H, ela não é escrava. Se essa mulher, enquanto escrava, representa uma aliança feita no Monte Sinai, essa aliança do Monte Sinai só pode gerar o que? Escravidão. Você quer viver em escravidão? Se você quiser viver escravidão, vai para a lei. Vai para a aliança do Monte Sinai, porque lá gera escravidão. Não pode fazer, não pode mexer, não pode tocar, não pode, não pode, não pode. Dá até um rap. Cadê o Thiago? Não pode, não pode, pode, não pode? Dá para fazer um rap. Tá bom? É ou não é? Então, essa bem. Pastor mais Engraçado, e aqui vai um grande detalhe: um grande detalhe. Eu tenho que fazer esse ponto de fundo para os irmãos entenderem algo, presta atenção. Quando se fala de Ismael e Isaac, quando você lê no Antigo Testamento, a certeza que você tem é a seguinte: atenção! Quando você lê o Antigo Testamento, a certeza que você tem é a seguinte: certeza porque lá não deixa dúvida alguma. Abraão teve um filho com uma mulher escrava, essa é a certeza, e um filho com a mulher livre. Só que Deus não aceitou o filho da mulher escrava como sendo o filho prometido. Concordam com isso? Deus não aceitou. E agora, não, e agora que Deus, pela sua infinita misericórdia, disse para Abraão, essa é a certeza que temos lá: Ismael será uma grande nação. Também ele vai crescer, vai ter uma nação, mas não é a minha nação, mas Isaac não, da promessa, vai ser também ter uma grande nação uma nação abençoada. Daqui desses dois rebentos de Abraão, nascem as duas grandes nações, que inclusive são inimigas no Antigo Testamento, que aqui é Edom e Isaac. Essa linhagem é o povo de Israel, e aqui vai sair Edom. Os Edomitas, que quer dizer vermelho. Depois vai ter uma coisa lá para frente, quando vai passar lá por Esaú também. Os irmãos entenderam? Bem, mas o que significa isso? A certeza que se tem aqui é que quando o Antigo Testamento fala, atenção, isso é muito grave, é muito sério. Quando o Antigo Testamento fala de Isaac e de Ismael, falam de duas nações. E a disputa dessas nações é para saber qual que é a nação abençoada. De qual nação virá o Messias? Essa é a questão do Antigo Testamento. Isso é fato no Antigo Testamento. Agora, quando chegamos no Novo Testamento, tudo muda. Sabe por quê? Atenção. Porque Ismael no Novo Testamento não vai representar a nação que nasceu de Ismael. Não? Não. Ismael vai representar o próprio povo de Israel. Entenderam? Entenderam ou não? Está escrito aqui na Bíblia, mas eu estou eu adiantando para os irmãos, para quando fizermos a leitura os irmãos não ficarem perdidos. Quando você lê o Antigo Testamento, a história desses dois filhos, lá fica muito claro que Abraão é o ponto comum. De onde surgirão dois rebentos, e portanto duas nações. A nação dos Ismaelitas, que lá na frente vai ser chamada de Edomitas, em razão de Esaú. Então vai sair aqui uma nação, um rebento, uma nação. E do mesmo tronco vai sair outra nação, que é o povo de Israel. Então, quando fala da descendência de Isaac, lá no Antigo Rebento, eu sei quem é, o rebento, que nasceu de Abraão, Isaac e Jacó. E quando eu falo aqui de Ismael, eu sei que é o rebento que saiu de Ismael para o outro lado. É um tronco, dois galhos, dois rebentos. Entenderam? Duas nações. Então, no Antigo Testamento, a nação de Israel não pode ser confundida com a nação dos ismaelitas. São duas coisas diferentes. Perfeito? Mas como essas coisas são alegóricas, então eu não posso tratar do ponto de vista literal. Eu tenho que dizer o que que Ismael Significa, e o que que Isaac significa. Entenderam ou não? Eu tenho que perguntar o que significa. Lá no Antigo Testamento, eu sei o que eles são, na sua materialidade histórica. Agora, se isso são alegorias, eu tenho que saber qual é o significado. E aqui, olha o que, que Paulo diz que Ismael significa. Capítulo 4 de Gálatas, versículo 24. Essas coisas são alegóricas, porque essas mulheres são duas alianças. Uma, na verdade, se refere ao monte Sinai. Monte Sinai que gera para a escravidão. Monte Sinai, que, que é uma aliança que gera a escravidão. Esta é agar. Mas e o que ela significa? Versículo 25. Ora, agar é o Monte Sinai, na Arábia. E corresponde a Jerusalém atual. <laughs> Qual é a Jerusalém atual do tempo de Paulo? São os filhos naturais de Isaac: é o povo de Israel, o povo de Israel, os descendentes de Abraão, Isaac. Ó, olha como que esse rebento aqui ele vai significar este mesmo povo aqui, é um povo só. Mas um povo em duas condições: Jerusalém atual, são os filhos carnais de Isaac, é o povo de Israel vivendo sob o pacto da antiga aliança. O povo de Israel, filhos naturais de Isaac, vivendo no Pacto do Antigo Testamento, vivendo sob a lei, eles estão em escravidão, e isso, na lei, é representado por Ismael. Ismael, quando entra na história da Escritura, não entra para falar de uma segunda nação, mas entra para falar dos filhos naturais de Abraão, Isaque e Jacó, vivendo uma escravidão da lei. Ao passo que Versículo 26 ou 25. Ora, Agar é o Monte Sinai na Arábia, e corresponde a Jerusalém atual, que está em escravidão com seus filhos. Mas a Jerusalém lá de cima. Opa! Então tem uma Jerusalém lá em cima? Então, este Isaac aqui, aqui, nasceu segundo a promessa, não foi? Representa uma Jerusalém celestial. Porque este Ismael representa uma Jerusalém terrena. Entenderam bem? E o que é Jerusalém terrena? É o povo de Israel no pacto do Sinai, terreno da lei, da escravidão. Mas existe uma outra Jerusalém, essa é celestial essa não está no pacto da lei está no pacto da graça agora atenção quando diz que Abraão teve um filho com uma escrava e ele nasceu segundo a carne isto é segundo a habilidade natural então esses filhos aqui que é a Jerusalém celestial lá de cima espiritual eles nasceram segundo a promessa ou seja nós nós, os que cremos, que fomos alcançados, não porque fizemos algo, não porque somos algo, não porque podemos algo, mas porque a graça nos alcançou quando nenhum de nós nada podíamos fazer, porque do ponto de vista da experiência nós somos como Sara, somos estéreis. E, do ponto de, e falando de Abraão, somos todos amortecidos. Quando Isaac nasceu, representando a descendência celestial, Abraão estava amortecido e Sara era estéreo. O que, o que pode sair de uma relação de um homem amortecido com uma mulher estéreo? O que, que sai disso aí? Só briga. Ah, é porque você não está com nada. Ah, e você também nunca foi nada. Só sai isso, pastor Josué. <laughs> é ou não é? Agora, quando Deus Promete, Ele faz. Você e eu Éramos como Abraão Amortecido e Sara estéreo. Não tínhamos nada para dar, e não temos nada para dar, e não podemos produzir fruto algum da nossa própria natureza. Versículo 26: Mas a Jerusalém lá de cima é livre, a qual é nossa mãe. Nós somos filhos da nova aliança, nós somos filhos do Calvário, não do Monte Sinai. Nós somos filhos da graça, não é da irmã graça, é da graça de Deus. Vai que sua mãe chama a graça e fala assim: Eu sabia que dessa noite Deus ia falar comigo, revelou o nome da minha mãe. Não é disso estou falando, filhos da graça de Deus, Amém? Versículo 27, porque está escrito: Alegra-te, ó estéreo, que não dás a luz, resulta e clama, tu que não estás de parto, porque são mais numerosos os filhos da abandonada do que as do que tem marido. Vós, porém, irmãos, sois filhos da promessa como Isaac. Ai que maravilha! Então eu sou filho da promessa como Isaac. Que Abraão fez para ter Isaac? Nada. O que, que eu faço? Nada. <laughs> e, e nem que Abraão quisesse, não podia fazer. Ele era amortecido, podia fazer nada. Na época do que nasceu Isaac, Abraão estava amortecido, não podia fazer nada, coitado. Eu também não posso fazer nada. Absolutamente nada. Eu só posso crer e confiar nessa graça. Sou filho da promessa. Como foi Isaac? Nada. Nós nos gloriamos em sermos nada. Quem é que se gloria? Ah, eu me glorio. Na carne, não. Eu me glorio porque não posso fazer nada. Que maravilha. A igreja é dos que não fazem nada. Somos nós. Versículo 29. Como, porém, outrora, o que nascer segundo a carne, perseguia ao que nascer segundo o Espírito, e aqui é uma profecia que eu vos entrego neste momento. Assim diz o Senhor Deus: vocês serão perseguidos por aqueles que querem viver segundo a carne, isto é, segundo as obras. As pessoas da lei não aceitam que você viva pela graça de Deus. A perseguição, entretanto, ela é muito relativa. Porque se nós vivêssemos num tempo em que se podia matar em nome da fé, nós já estaríamos mortos. O tempo não permite, o indivíduo vai preso. Então nós temos essa vantagem do tempo. Mas as pessoas só não nos matam, não é porque elas não querem nos matar, é porque elas não podem nos matar. Primeiro porque Deus não permite, segundo porque a lei da dos homens também não permite. Mas se permitisse, já nos teriam matado há muito tempo. Versículo 29... Como, porém, outrora o que nascera segundo segunda carne perseguia, ao que nascera segundo o espírito, assim também agora, com tudo que diz a Escritura. Só um detalhe, e aqui eu estou encerrando por causa do horário, eu estou adiantando, estou correndo para ver se eu consigo concluir essa parte. Mas o que aconteceu? Voltamos agora, voltemos para a história literal do Antigo Testamento, para entender o novo. Lá no Antigo. Quando Isaac tinha 13 ou 14 anos, nasceu Isaac. Quando Ismael tinha 13 anos, Deus. Não, é isso mesmo. Abraão tinha. Quando Isaac tinha 12 anos, Deus apareceu para Abraão. Porque desde o momento em que o filho foi gerado até aqui, foram 13 anos, mas tem um período de gestação. Então. Quando Ismael, desculpem-me queridos, tinha 13 anos, aí Abraão já estava amortecido, aí veio então Isaac. Quando Isaac, portanto, nasceu, tinha uma diferença de 13 a 14 anos, não é isso? Quando então Isaac tinha 8 anos de idade, o outro estava grandão já demais, não estava? Aí o outro ficava rindo de Isaac. Porque ele era um meninão grandão que ainda mamava. Ele ficava, uhul, uh, uh, olha olha o tamanho do menino mamando. Ficava sorrindo, achando engraçado. E aquilo foi criando um problema dentro de casa. Aí Sara começou a ficar com raiva do Ismael, porque ele ficava perseguindo o menino, beliscando o menino, falando mal do menino, criticando o menino. E Abraão no meio tentando segurar Sara para cá e H para lá, e os meninos tentando resolver um problema. Até hoje isso acontece, né, irmãos? Em algumas famílias, né? Um homem no meio de duas mulheres segurando os filhos de uma da outra. Calma, calma. Vamos viver em paz. Tem muito disso. Até que Sara falou assim: Abraão, vem cá. O que foi, meu bem? Manda essa mulher embora de casa. Manda. H, embora, ela e o filho dela. Eu não aceito que essa mulher e esse menino fiquem na nossa casa e sejam herdeiros da nossa herança. Pode mandar embora. Aí Abraão ficou: assim, você vai mandar a mulher embora, está doida? Mas você mandou a mulher embora com o um menino? Aí Deus disse a Abraão: ouça a tua mulher. Irmão, se nós não tivermos a revelação, você vai se revoltar com Deus. Como é que Deus manda um homem expulsar da sua casa uma mulher com a qual ele tem um filho? Está certo isso? Não, está certo isso? Expulsa de casa? Deus ficou do lado de Sara naquela briga toda. Mas não, irmãos, esqueçam isso. Isso apenas significa. Assim está determinado, isto é inspiração da Escritura, porque a, a, a Escritura era soprada de uma maneira a registrar algo para representar, ou seja, para conter a palavra de Deus, que é a revelação. Então, quando você entende que isso aqui é apenas uma figura, você não vai falar mais com raiva de Deus, porque Deus mandou que Abraão ouvisse a sua mulher mandando a sua H embora com seu filho. Então. Mas o que tem a ver isso? Eu não entendo nada. O que tem a ver uma coisa com a outra pastor? Simples. Quando Sara disse: manda essa mulher embora, e manda o seu filho também embora, porque eles não serão herdeiros, juntamente com meu filho Isaac. Isso significava: sabe o que? Aqui, ó. 4:30 de Gálatas, com tudo o que diz a escritura, lança fora a escrava e seu filho. Quem é a escrava, irmãos? Não, H, a, a escrava não é H, porque essa mulher, ela significa uma aliança. Então, o que é H? É a aliança de onde? Do Sinai. Que é o que? A lei. O que, que diz a Escritura para você? Versículo 21. Versículo 21. 4, 21. Vocês que querem estar debaixo da lei, não escutam a lei? O que, que a lei diz para você? Lança fora a lei da sua vida. A lei está dizendo que você deve lançá-la fora. Lança fora a escrava e o seu filho. Isto é, lança fora a lei e todos os frutos da lei, as suas obras, porque a lei é objetiva. Quando você tenta cumpri-la, você produz um filho escravo. Você produz Obras de escravidão lança fora a lei e as obras da lei. Sabe por quê? Porque de modo algum, versículo 30, o filho da escrava será herdeiro com o filho da livre. E pronto, aqui está declarado o que eu disse aqui, que quem viver pela lei não será vencedor, não será herdeiro. Ponto final. O filho da escrava não será herdeiro com o filho da livre. Somente o filho da livre receberá a herança. Versículo 31. E assim, irmãos, somos filhos não da escrava e sim da livre. Amém? Glória a Deus. Uh.